Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo maravilhoso. Estou aqui com vocês e mais uma vez para um vídeo aqui no canal. Então, se quer estar aqui neste vídeo de paraquedas, saiba que eu sou a Agnes Preciosa. Inscreva-se no canal, vai deixando já muitos likes. Faça com que outras pessoas inscrevam-se aqui no meu canal para fazer a nossa família crescer e crescer até não dê mais. Bom, pessoal, é um vídeo muito importante para mim hoje, porque eu comprei um telefone para nossa trabalhadora e eu vou oferecer para ela. Já há algum tempo que eu fiquei a saber que ela não tem telefone, então eu decidi comprar um telefone para poder lhe oferecer. Antes que venha muitos moralistas aqui no canal com muitos comentários que não tem nada a ver, eu quero deixar aqui algo claro, algumas coisas que o pouco para nós é muito para outras pessoas. Então, consoante as minhas possibilidades, consoante o meu bolso, né? É o que eu consegui fazer agora. Então, não podia comprar algo tão muito caro, porque eu também não tenho assim tantas possibilidades. E além disso, um telefone digital, se calhar ela não conseguiria manejar ou mexeria, também ter dificuldade. Eu sei que ela vai ficar muito feliz e muito grata, né, meu irmão? Tô aqui, já tô no Namib, já agora, né? Tô aqui no Namib. Já sabes o que eu vou fazer hoje? Vou oferecer um telefone à tia. Ela vai gostar muito, né? Tá aqui. Comprei. Já destacou. Eu sei que ela vai gostar muito. Não é um telefone digital, mas é um telefone que vai lhe possibilitar ela entrar em contato com muitas pessoas, né? Eu sei que ela vai gostar, eu tenho certeza absoluta, porque eu lhe conheço muito bem. Ela vai entrar em pulo e vai pular bastante. Tá aqui o telefone, novinho em folha. Comprei na loja. Não tem chip, mas entra dois chips. Eu até quis filmar, quis fazer um daily vlog quando fui comprar o telefone, mas depois fiquei com preguiça e também não sei se na loja iriam me aceitar filmar, mas eu filmei um trecho da loja, eu vou meter aqui pra vocês. Mas esse aqui é o telefone novo, na caixa, tem garantia de uma semana, mas não vou... Já pode abrir. Eu já tô aqui na Namíbia, eu comprei em Benguela, então qualquer coisa que acontecer não vai dar pra trocar. Mas eu sei que o telefone tá em perfeitas condições, foi comprado com muito gosto e muito amor. Então, se vocês já estão a gostar desse vídeo, deixa já muito like. Eu tô nervosa e tô muito feliz, né? E é isso aqui, o telefone novinho, tá a brilhar. Lá vai pular. Tá aqui o carregador, bateria, tudo novo, muito novo aqui. As coisas são feitas, são pequenas coisas, mas feitas com muito amor e com muito gosto. Tá aqui, eu vou oferecer pra ela. Eu já falei pra ela que eu trouxe um presente pra ela. Ela já tava pulando de alegria. Imagina quando eu entregar. Ai. Então fiquem aí, continuem a assistir o vídeo, porque daqui a pouco ela tá quase a sair. Que horas são? São 15 horas e tal. Ela tá quase a largar e eu lhe falei, quando tiver aí me dá um sinal. Eu vou dar pra ele. Que pagueira de posição. Porque a tia vai gostar, né? Sobre a minha mãe, coloca o selo aqui. Ok. E deixa agora. Agora por quê? Tem que ser quando ela tiver a largar. Não, que pra ela ligar, pra fazer aqui. Tudo. Eu vou lhe explicar que tem que gastar toda a carga. Depois tem que formatar durante 5 horas. Você ainda não formataste. Ainda não formatei. Vai estragar, né? Vou lhe falar para deixar, vou formatar eu. Ela vai pegar na segunda-feira. Senão ela vai estragar. Vou comprar chip. Chip é 350. Ok, o Dimas me deu uma boa ideia. Vou lhe dar. Dar, mas vai ser eu a formatar o telefone. Porque ela pode formatar de uma forma errada e estragar a bateria. Aí vai fui eu pôr. Quando já nos dá muitos likes. Merecemos, né? Muitos likes. Estamos agora rumo a 700 inscritos. Ai meu Deus, eu tô tão feliz. Tô tão feliz com o meu desenvolvimento aqui no YouTube. Então, vamos continuar. Ou seja, vou continuar a trabalhar, a trazer conteúdo pra vocês. E me perdoam se algumas vezes eu fico muito tempo sem postar vídeo. Não é o meu querer, não é a minha vontade, mas acontece. E já agora me perdoam. Então, esse é o telefone. Yeah. Pela próxima, vai ganhar um iPhone. É uma pena que eu não trabalho e eu também dependo, né?
consoante o que me dão os meus pais, é que eu consigo fazer as minhas contas. Às vezes dou também algumas coisas nos meus irmãos quando assim precisam. Mas é isso. Quando eu começar a trabalhar, vai cuidar muito, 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 muito. Vou poder oferecer coisas grandes. Mas eu sei que quando é de coração, nem que seja uma pedra, é especial. Então, daqui a pouco eu volto. Tô deixando muitos likes. Ai, meu Deus. Tô tão feliz por mim e por ela. Tô a gravar um vídeo. Uma surpresa pra tia. Queria lhe oferecer um telefone. Tem nada a ver com. Tem um telefone pra lhe oferecer. Ela vai ficar bem feliz. Ela fica bem feliz. Uau. Já falei, já tinha lhe falado há algum tempo que eu ia lhe comprar, mas não precisava ter como por causa dos gastos, mas agora eu consegui. Este é então, daqui a pouco eu vou dar pra ela. Só que eu não sei se ela vai conseguir formatar, mas ela acho que vai deixar, vou formatar pra pegar a segunda, porque ela pode formatar mal. Pode formatar mal. Também tá um pouco fora de energia, ele já acho que não sei se já restabeleceu. É isso. Daqui a pouco ela vai embora. Ele falei, vai dançar. Vocês estão muito bem. Entra coisa, entra dois chips. Entra cartão de memória. Até daqui a pouco. Vai pular. Ela nem vai aceitar me filmar. Mas vamos dar um jeito. Preciosa, vista pessoa mesmo. É mesmo que é preciosa. Ah, você merece, tia. Vou guardar, já vou formatar. Muito obrigada. Já vai se encontrar segunda-feira, já? Tá, vou formatar bem. Eu tô emocionada, juro. Olha só, quase que eu deixei, eu choraria aqui agora, né? Fiquei emocionada, meu Deus. Eu não pude filmar tudo, não pude mostrar totalmente a reação dela, porque eu fiquei sem jeito. Se calhar ela não iria gostar de eu estar a filmar, né? Nem por isso que eu filmei tão pouco, mas ela agradeceu-me muito. E é isso, eu tô muito feliz por fazer o bem. E ela concordou em deixar o telefone pra mim terminar a carga e formatar o telefone. E ela disse que vai comprar já chip hoje. Eu iria comprar o chip, mas ela disse que iria comprar, então menos mal. E é isso, ofereci um telefone na nossa trabalhadora. Ela merece, ela é muito fixe. Ela faz os trabalhos em perfeitas condições. E ela é alguém, epa, nota mil, porque normalmente as trabalhadoras têm vícios de mexer. E ela não tem esse vício. E foi isso que me impressionou nela. Foi isso que me fez gostar muito dela. Porque ela não mexe. E ela cuida de nós, da casa. Então, merece muitos likes. Vão deixando já muito, muito, muitos likes. Espero que vocês gostaram do vídeo. Espero que vocês estejam felizes como eu estou, né? É isso. O pouco pra nós é muito pra outras pessoas. E foi esse o vídeo de hoje. Já. Vai gastar a carga? Pode gastar toda a carga jogando. E eu vou formatar. São 5 horas de carregamento. Vou formatar. E ela não trabalha no sábado. No sábado nem no domingo. Ela virando a folha. Vai encontrar o telefone bem formatado. E é isso. Espero que vocês
deixem muitos likes e fiquem atentos, vou dar muitos vídeos no canal. Beijos, até a próxima. Tchau.